Olá, amigos! Eu me encontro aqui na Pampulha, me encontro nesse patrimônio internacional que é essa Pampulha aqui. Hoje a gente vai falar de clubes, a gente vai falar da FESENG. A FESENG, que é a Federação dos Clubes do Estado de Minas Gerais, comemorando uns 50 anos. E o Marcolino de Oliveira, um eterno lutador, aquele que está lado a lado de todos os clubes. Primeiro, te agradeço por estar aqui nessa noite, prestigiando esse nosso evento, né? Reunindo aí todos os clubes afiliados da federação, os clubes que estão, nós conseguimos unir todo o grupo, fortalecendo assim o nosso segmento clubístico de Minas Gerais. São quantos clubes? Hoje estão reunidos aqui 25, todos afiliados estão aqui hoje. São quantos associados num todo aí, dá para falar? Com o número de associados dos clubes, nós já fizemos uma estimativa sobre isso, se dá em torno de uns 500 mil sócios. 500 mil sócios nos clubes. E a gente faz esse trabalho, Paulinho, de integração não só com os presidentes e diretores, né? A gente promove esporte, a gente promove o social. Agora vamos ter uma homenagem aqui hoje a quem? Quem são os grandes homenageados da noite hoje? Homenageado da noite é o Arialdo Bosco e o Paulo Maciel, que é o vice-presidente do Comitê Brasileiro de Clubes. Parabéns, eu acompanho de perto você e todos os chegados aí, grandes amigos aí. Muito obrigado a você mais uma vez. Parabéns, né? Obrigado. Bela noite! Zé Arnaldo está aqui, você que traz a bandeira nacional aí de todos os clubes, de união de todos os clubes, é o que você está vendo aqui hoje, né? Sem dúvida nenhuma, uma festa cinquentenário da FESENG, e você não tem uma entidade que tenha tanta expressão que consiga reunir nos seus 50 anos os 25 clubes de Minas, um trabalho de união, um trabalho de representação muito forte do presidente Marcolino Oliveira, que consegue realmente congregar, consegue unir, consegue fazer mais pelo segmento clubístico de Minas e do Brasil. É fundamental esse trabalho, até porque os clubes exercem uma atividade social da maior importância, inclusive para a prefeitura, através de promover lazer para a sociedade, lazer com qualidade. Então é muito importante esse intercâmbio, como é importante também a sensibilização da prefeitura com relação a alguns pleitos que os clubes fazem, dentre eles IPTU, reduções, isenções, como acontece já em outros estados, em outras capitais do nosso Brasil. A importância da FESENG há quatro anos para cá, a FESENG virou uma entidade muito importante para os clubes. Hoje nós temos uma ligação muito grande com a FESENG, onde a gente tem toda a parte de jurídica, toda a parte social integrada com a FESENG, né? Então é um órgão muito importante hoje para os clubes de Belo Horizonte, a FESENG. A atual gestão é uma gestão preocupada em aglutinar os clubes da instituição FESENG, fortalecendo assim a sua entidade maior, fazendo com que os clubes tenham uma interlocução maior com o poder público e com a sociedade como um todo, né? Dessa forma faz com que os clubes tenham mais visibilidade e fortaleçam sua presença junto à sociedade. A FESENG é muito importante, ela representa aí todos os clubes, né? Afinal de contas, são 50 anos, ou seja, meio século de vida. Para ter meio século de vida, ela tem que trabalhar. Ela fez coisas para chegar aos 50 anos, então a gente sempre prestigia. Nós fizemos uma homenagem na Assembleia, ao mês retrasado, dos 50 anos, que também foi um sucesso. Merece, porque os clubes, eles trazem muita coisa boa, clube social. Parabéns, FESENG, vocês merecem. Bem, a FESENG conseguiu unir todos os grandes clubes sociais do estado de Minas Gerais e juntos
eles estão lutando por benfeitorias e benefícios para todos eles. Por exemplo, aqui no caso de Belo Horizonte, estão brigando agora pela isenção do IPTU. É uma briga que nós estamos juntos com os clubes de Belo Horizonte por todo o trabalho que eles fazem em prol do esporte, principalmente em prol do social da nossa cidade.